Bom, gente, o vídeo de hoje é com uma convidada especial. Mentira, ninguém conhece ela. Vem mais pra cá. Então, aparecer gente, nós, né? Que nós tem que aparecer. O vídeo de hoje é o desafio da leitura labial. Pra quem não conhece, a gente vai colocar o fone. Vamos lá começar. Deixa eu ver. Nossa, parabéns, eu ia colocar sem fone. Vai. Vamos ver a primeira palavra que eu vou falar pra ela. Hã? Calma, eu vou falar a primeira palavra ainda. É televisão. Hã? Televisão. Televisão. 6. 6. Tá. Notebook. Hã? Notebook. Note. Escada. Escada. DVD. Videogame. Video. Game. Game. Foi 5, né? Que? Já foi 5, né? Se já foi 5? Notebook. Televisão. E aparelho. Televisão. Aparelho. Aparelho. Tapete. Tapete. Nossa. Uhul, gente, acertei tudo. A outra. Ai, deixa eu arrumar aqui. Ai, sua cabeça é muito grande. Vamos ver. Nossa. Tainá, tá ouvindo o que eu tô falando? Ó. É um palavrão? Vem mais pra cá. Gente, é sorvete. Serrete? Sorvete. Sorvete? E estamos gravando O avião? Estamos gravando vídeo agora. Agora. Ó, estamos gravando Gravando vídeo agora. agora. Isso, estamos gravando. Não tá entendendo nada. Selena Gomes. Vamos. Selena Gomes. Selena. Lorena. Selena Gomes. Sobrancelha. Sopa. Sobrou ela. Sobrancelha. Sou barraqueiro. Sobrancelha. Sobrancelha. Isso. Cabelos. Chorelos. Cabelos. E vamos à última. A última, gente. YouTube. Isabela. Sou bebê. Ou tu B. B. A música parou. Não acredito. Ok. Ai. Bom, gente, esse foi o vídeo. Foi o vídeo. Espero que não gente. Então é isso. Um beijo. Tchau, gente.